TC News. Seu resultado é nossa marca. Em tc.com.br eu mostro para você, é um destaque que ajuda a contemplar aqui a aversão ao risco. Investidor e investidora que nos acompanha, deixa eu atualizar minha página, você vai ver aí junto comigo. Cadê aqui, ó? Deixa eu mostrar, cadê o destaque urgente? Tá aqui, ó. Pode soltar urgente aí, Joelzito ou Cruel. CME 2 pontos. Curva de juros nos Estados Unidos atinge maior período de inversão em série histórica. Curva de juros nos Estados Unidos atinge maior período de inversão em série histórica. É uma informação que vem do Financial Times e que a gente mostra aqui agora para você também. Então, para além das declarações do presidente da República, a gente tem a curva de juros nos Estados Unidos chamando bastante atenção. Deixa eu ver como está o cenário por lá. Olha aqui, ó. Agora você está acompanhando junto comigo a situação dos títulos da dívida pública americana. A gente observa aqui uma elevação considerável, também de 8 pontos base. Contratos agora, né, de dívida pública, as Treasury Yields americanas, ainda consideradas, né, ainda considerados os títulos mais seguros do planeta, pagando uma taxa de 4,30% ao ano para os seus detentores. 4,30%, elevação agora de 6 pontos base. Daqui a pouquinho vamos ouvir o Gabriel Junqueira. Quero muito saber o que o Gabriel está entendendo de todo esse cenário macro, curva de juros nos Estados Unidos e as falas do presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. É para lá que nós vamos. Vamos voltar para lá porque o presidente está falando de improviso. Vamos entender o que ele está falando aqui. Vamos ver se faz preço. Vamos ver se toca mais alguma área de mercado, de economia. Ouvimos mais uma vez Luiz Inácio Lula da Silva. Utilizar o debate mundial. Então esse país está para ser construído. Daí por que esse investimento no pé de meia? Tem muita gente que faz crítica. Nossa, esse Lula fica dando Bolsa Família, fica dando Bolsa não sei das contas, agora vai dar Bolsa Estudante. Vamos dar. Porque eu prefiro dar uma bolsa para um menino de 16 anos, de 15 anos, de 14 anos estudar, do que eu ter que gastar mais do que a bolsa para tirá-lo do narcotráfico, para tirá-lo da droga, para tirá-lo do que vou organizar. É por isso que eu vejo hoje, até pedi desculpa outro dia, queria que você soubesse que outro dia eu pedi desculpas ao Brizola. Queria dizer para vocês, porque curva de juros renova a máxima intradiária de ponta a ponta, criou o CIEP, elevação de até 9 pontos base em meio. Muitos educadores, inclusive do PT, era contra o CIEP. Muitos. E a gente nunca adotou o CIEP. Agora, virou unanimidade discutir a necessidade da escola do tempo integral. Não apenas pela qualidade do ensino, mas pela segurança da família, pela tranquilidade da mãe, pela segurança da criança. Então, se a gente tivesse começado a fazer lá para 1900 e pouco, quem sabe a gente já tivesse o Brasil inteiro com escola de tempo integral. Então, como pedir desculpas é uma coisa muito nobre, é uma coisa que só gente grande tem coragem de pedir desculpas, eu peço desculpa ao Brizola e ao Darcy Ribeiro para a gente não ter implantado a escola de tempo integral há 20 anos atrás, há 30 anos atrás. Tá? Vocês estavam certos e a gente estava equivocado. Então, eu quero que você saiba disso. Outro dia eu pedi desculpa ao Getúlio. Hoje, então, eu nasci no movimento sindical contra o Getúlio. Aqui o Tássio era advogado trabalhista, se lembra. Porque eu sou contra... Uma hora mais 4 minutos, presidente fazendo um discurso aí de contextualização histórica, pedindo desculpa para algumas figuras relevantes da política brasileira, nomes importantes. Mas não toca diretamente em economia. Daqui a pouco a gente volta para ouvir o discurso dele. Porque você está vendo aqui na tela o futuro da moeda americana tentando bater R$ 5. R$ 4,999. Vamos ver se esse futuro da moeda americana chega a tocar R$ 5. Se bater R$ 5, a gente vai com a análise gráfica aqui do nosso Eduardo Marcos Banian. Só deixa eu ouvir rapidinho o Gabriel Junqueira. A gente ia falar do balanço de tenda, abrimos aqui esse espaço que o presidente da República estava falando. No mesmo momento, Junqueira, em que a gente viu o Ibovespa renovando mínima, os DIs renovando máxima. Claro que também é preciso considerar esse destaque urgente que eu mostrei aqui no Painel Mover Pro, né, do Financial
Financial Times, que aborda a curva de juros lá nos Estados Unidos. Mas eu quero te ouvir sobre essa contextualização toda, né? O presidente, mais uma vez, citando o mercado, falando do Carlos Favaro, que é o ministro da Agricultura. A gente vai comentar aqui também, se você quiser, já fica à vontade para falar sobre isso. O presidente da República quer baixar o preço dos alimentos, está tentando aumentar a oferta de alguns produtos. Como você está vendo todo esse cenário? Por gentileza, Junqueira. Não, bom, Vini, acho que, primeiro, o presidente da República falou na fala ali no discurso algo bastante interessante que de fato faz preço no mercado, que é a abertura de mercados para a exportação de carne bovina, né? Então, essa regulamentação de frigoríficos feita pela China, a abertura do mercado das Filipinas é muito importante, principalmente para Minerva e JBS, que são empresas que atuam diretamente nessa exportação. Então, eu realmente acredito que essa fala, ela é muito boa mesmo. Acho que o presidente trouxe de fato boas notícias. Mas, novamente, a ideia de você intervir no preço dos alimentos via a disponibilização dos estoques da Conab pode afetar diretamente algumas empresas como a Camil, né, que atua ali na comercialização e distribuição de arroz, feijão, café. Então, isso atrapalha bastante, quando, na verdade, a questão do preço dos alimentos, da inflação de alimentos, ela é uma questão global que a gente viu, né, como um dos rebotes da pandemia, do processo inflacionário. É natural que haja uma queda ao longo do tempo, porque já está acontecendo essa queda. Então, a gente já está vendo o preço dos grãos cair, a gente já está vendo o preço do milho cair, da soja. Isso vai chegar na ponta final do consumidor também, porque vai reduzir todo o custo da cadeia, mas leva um pouco mais de tempo. E eu até entendo que o presidente queira acelerar esse processo, mas acelerando esse processo você traz aí um malefício muito grande para algumas empresas e pode atrapalhar o desempenho delas na bolsa. Obrigado, Junqueira. E aí, para complementar, o próprio presidente da República falou agora, né? Falou, pessoal, mais ou menos tem que entender que você planta jabuticaba, para você chupar a fruta, você vai levar um tempinho, né? Porque precisa germinar, nascer e tal, até dar o fruto. Então, o presidente, ele poderia ter escolhido um caminho, que seria, na minha opinião, e na opinião de livros e da história, péssimo, que seria tabelar o preço. Isso não funcionou em nenhum lugar do mundo, então seria um péssimo caminho, teria um impacto imediato, porque o preço estaria tabelado. E teria, depois de médio e longo prazo, um impacto horrível em todos os aspectos da economia. Ele escolheu o caminho de aumentar a oferta, que eu estava ouvindo até o Latos falar aqui hoje mais cedo, que é um caminho que você fala, tudo bem, você está ali, é um caminho de mercado, você está aumentando a oferta, claro que isso vai ter impacto para algumas companhias, a gente monitora aqui as que têm capital aberto. É um impacto menos danoso do que tabelar preço. Mas quando você escolhe aumentar a oferta, também não é do dia para a noite, porque você vai ter que esperar um tempo para esse processo funcionar e a oferta de fato aumentar. Então, não vai ser exatamente no próximo mês que a gente vai ver uma deflação nos alimentos. Vamos ver qual é a capacidade, né, Junqueira, desse governo de esperar a própria ideia que eles encamparam madurar. Não, a ideia de você aumentar a oferta via disponibilização do estoque público é uma oferta razoável, assim, até porque a grande função do estoque público é essa, né? É suprir de alimentos o nosso país. Então, de fato, é exatamente o que você falou, Vini. Se o presidente tivesse optado por tabelar, congelar o preço, aí a gente ia ter um problema muito sério, a gente ia ter um problema de inflação latente, a gente ia desestimular a produção. Agora, você aumentar a oferta via estoques públicos, ok, é uma medida, dá para ser feita, dá para ser tomada, e vai causar algum dano para algumas empresas, mas não para o mercado em geral. A pergunta que fica depois disso é o seguinte: é uma medida de curto prazo, vai, óbvio, leva seu tempo ali para você conseguir fazer toda, de fato, a deflação, você disponibilizar essa oferta. Então, não é mês que vem que a gente já vai sentir isso, mas aí ao longo do semestre. Pergunta que fica é: como que o governo depois espera repor esse estoque? Porque o estoque é finito. Então, assim, ele vai reduzir o preço, ele precisa depois repor o estoque para que ele consiga fazer esse gerenciamento depois. E a pergunta é: como é que ele vai fazer isso? Porque se você... É que nem um médico quando ele trata uma doença. Se você só tratar os sintomas, você pode aliviar a dor do teu paciente, claro. Mas se você não trata a raiz do problema, esse sintoma volta depois que acaba o remédio. Então, você pode usar a disponibilização do estoque para tratar o sintoma do preço. Mas se você não tratar a raiz do problema,
que é custos elevados, que é uma taxação, que é um problema de seca que muitas vezes não se controla. Então, assim, você precisa tratar essa raiz e não somente o sintoma. Então, acredito, é válido no curto prazo? É válido, vai ajudar, vai. Mas não é só isso, precisa fazer mais coisa. Muito obrigado, Junqueira. 1:11, vamos voltar ao Rio Grande do Sul para a gente continuar ouvindo o presidente da República, que segue falando. A gente acompanha aqui na TC News. No mundo que tem hoje, é desigualdade na saúde, desigualdade na educação, desigualdade no transporte, desigualdade de gênero, desigualdade de raça, desigualdade de tudo. Nós precisamos voltar a ser humanista. Nós não queremos ser algoritmos, nós queremos pensar, nós queremos amar, nós queremos ter fraternidade e solidariedade com as pessoas. Eu não sou número, eu não sou objeto, eu tenho sentimento. É isso que nós precisamos passar para o nosso povo no dia de hoje. Nós nem chegamos a utilizar a nossa inteligência toda, a nossa inteligência já está sendo substituída por inteligência artificial. Puta merda. Eu nem consegui utilizar aquela inteligência que Deus me deu. Já inventaram uma coisa mais esperta que eu. Que não precisa ser honesta, que não precisa, sabe, é só um malandro, sabe, fazer as coisas maldades. Fazer eu falar o que eu não estou falando, fazer eu pensar o que eu não estou pensando. É bem esse mundo que está em risco. E é por isso que eu quero dizer para vocês que nós temos a obrigação de fazer esse país dar certo. Nós temos a obrigação de terminar o mandato, a gente concluindo tudo que é nosso compromisso, a gente cuidando das nossas crianças. Não é possível uma criança no quarto ano escolar não ser alfabetizada ainda. Não é possível. Não é possível 500 mil alunos do ensino médio desistir da escola porque tem que trabalhar. O que é que nós estamos fazendo nesse país? Se a gente não cuida dos velhos, não cuida das crianças, não cuida das mulheres, não cuida dos negros, o que é que a gente está fazendo nesse país? Então, companheiros, isso aqui é um desabafo de alguém que já passou por todas as experiências que um político pode ter passado. E que nunca vi nada tão grotesco como o que a gente está vivendo nesse instante. Onde a verdade não vale nada e a mentira vale tudo. Onde a ofensa vale mais do que o bom tratamento que a gente tem dos seres humanos. Então, nós precisamos ter consciência disso, companheiros. É por isso que nós estamos vindo aqui, para que cada mulher e cada homem... 1:13, Ibovespa Futuro acaba de renovar mínima intradiário, o Ibov também. Bate mínima 126.747 pontos o Ibovespa, agora um recuo de 0,74%. O Ibovespa Futuro renova mínima intradiária em 127.765 pontos. Daqui a pouquinho eu vou com a análise técnica do Edu Marzbanian. Ibov, mínima atrás de mínimo, investidor e investidora, fique atento aí, você que nos acompanha do outro lado da tela. Vamos voltar a ouvir o presidente da República, me parece que ele está se encaminhando ali para a reta final do seu discurso. É obrigação. Nós estamos devolvendo ao povo do Rio Grande do Sul um pouco daquilo que a gente arrecada do trabalho do povo do Rio Grande do Sul. E por isso nós estamos determinados a sentar com os governadores e renegociar a dívida dos estados para que a gente conceda a todo mundo o direito de respirar. Eu, aqui, governador, nesse estado, eu vou terminar dizendo o seguinte. Nesse estado, eu já ouvi Pedro Simon falar da dívida do estado. Eu já ouvi o governador que esteve almoçando conosco, o mais antigo. Não, o Rigoto não, nem a Ieda Cruz, todo esse eu conheço, o mais velho. Hein? Jair Soares também falava da dívida. Pedro Simão falava da dívida. O Pedro Simão foi falar da dívida
que é o que o Estado contraiu com a União do Getúlio Vargas. Queria que eu pagasse. Eu falei, pô, cara, eu nem cheguei, você já quer que eu pague a dívida do Getúlio Vargas? Não, vai devagar comigo. Então, o Tasso Genro falava da dívida, o Olívio Dutra falava da dívida, todo mundo e você fala da dívida. Então, alguma coisa está errada. Se todo mundo fala a mesma coisa, alguma coisa está errada. Então, eu queria dizer para você, governador, não será nenhum favor. Será obrigação do governo federal sentar e tentar encontrar uma solução. Porque, para mim, a boa governança passa pelos prefeitos ter um pouco de dinheiro para fazer as coisas na sua cidade, passa pelo governador ter um pouco de recurso para fazer as coisas e passa pela cumplicidade, a boa cumplicidade entre os entes federados para que esse país deixe de ser um país pobre e se transforme num país rico. Por isso, companheiros, muito obrigado pelo carinho e a uma imprensa hora se mais prepare para fazer minutos, a pergunta. Reta final do discurso do presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, no momento em que o futuro da moeda americana bate R$5. Você vai ver aqui no meu gráfico, investidor e investidora, dólar futuro volta a tocar R$5, agora R$4,999, chega a tocar R$5 e rapidamente devolve R$4 com mais R$9,99, portanto, beirando aí a região de R$5. Daqui a pouquinho o Edu Marcos Banian vai com análise gráfica, tanto do mini índice como também do mini dólar. Apenas para pontuar que nessa reta final do presidente da fala do presidente da República, tem dois aspectos, dois tópicos que a gente precisa considerar. O primeiro, e começando de trás para frente, nessa reta final, quando ele fala do histórico de governadores, né, que cobram a União lá no Rio Grande do Sul, ele olha para uma pessoa, quem está sentado ali é o Eduardo Leite, governador do PSDB, né, tucano, que comanda o estado do Rio Grande do Sul, está fazendo parte ali do evento. E segundo, em linha com o que o presidente disse, ele fala também da dívida de outros estados, esse trabalho que o governo federal, junto com os governos estaduais, parece que vai encampar para renegociar essas dívidas. Aí a gente precisa ficar muito de olho, tem alguns estados bem importantes, inclusive estados que têm posição acionária em empresas que têm capital aberto, um exemplo disso é Minas Gerais com o CEMIG, que tem dívidas com a União. Vamos ver a forma que essas dívidas serão renegociadas. Bom, Edu, inteligência artificial, né? Era outro tema que eu ia comentar aqui, quando que o presidente fala da inteligência artificial, que faz as pessoas falarem coisas que elas, na verdade, nunca disseram. Isso não é mentira, isso acontece também. Mas a decisão de usar a tecnologia dessa forma é de responsabilidade da pessoa que está por trás das máquinas. O papel da Nvidia, o papel da Oracle, o papel da Microsoft, de grandes big techs ao redor do planeta, não subiram de maneira vertiginosa porque a inteligência artificial está sendo usada dessa maneira. Essa maneira é muito importante ser monitorado e quem faz isso é crime, tem que ser punido. E as instituições, os órgãos responsáveis que cuidem e punam e investiguem, né? A inteligência artificial me parece que é um recurso que quanto mais a gente ignorar, mais penoso vai ser para a gente se adaptar a uma sociedade bastante tecnológica que não espera aqueles que não acreditam na tecnologia, ela simplesmente vai e atropela. Então, se o Brasil quer ser, como o presidente sempre comenta, né, um fornecedor de mão de obra qualificada e não apenas de commodities, o próprio presidente fala muito disso, me parece que ignorar a inteligência artificial e tudo o que ela representa e vai representar ainda mais para a humanidade não é o caminho mais inteligente, não. R$5 para o futuro da moeda americana, de novo, você está vendo aqui comigo, cincão. Edu, vamos começar pelo dólar futuro, por gentileza, meu parceiro. Dolfut no radar, olhando aí o mini índice no curtíssimo prazo, o que está acontecendo, Edu? É você mesmo ou é uma inteligência artificial que está aí? Sou eu mesmo, Vini. Por enquanto, né? Não, sempre será, Edu. Vamos embora, vamos falar de dólar futuro. Vamos lá, então. Bom, o dólar futuro está ganhando aqui força para cima, está voltando acima dos 5 mil pontos e aumenta as chances de enfrentar um topo que ele deixou aqui de manhã nos 5.004. Passando dos 5.004, pode buscar lá 5.009. Tá? Então, por enquanto, o viés é de alta para o dólar futuro e para baixo vai encontrar defesas no 4998 e 4996,
seguram a tendência de alta aí no curtíssimo prazo, Vini. Obrigado, Edu. E o mini índice, Edu? Como que está a situação aí do Ibovespa Futuro para quem está operando na ponta compradora e vendedora? Agora o Indifut está sendo negociado a 127.800 pontos, cravado aqui. Então, ele está ainda na região da suporte, que estava lá no 127.840. Ele está lentamente descendo, tá? Não está tendo muita volatilidade por enquanto. Esse horário realmente costuma dar uma parada. Então, assim, por enquanto, abaixo do suporte, o que dá para dizer é que pelo menos vai continuar um movimento aqui de descida lenta, tá? Agora, se conseguir voltar acima dos 127.840, vai ter como próximo objetivo 127.941, que segura a tendência de baixa aí no curto prazo, no curtíssimo prazo, Vini. Valeu, obrigado, Edu. Ô, Edu, a gente já falou de Mitre, eu vou pedir de novo para você colocar o papel aí na pedra. O ativo da Mitre está em leilão. Entrou em leilão de baixa quando renovava a mínima intradiária. É uma traulitada, menos 13,74%. Queda de 13,74% para o papel da Mitre, que fechou o dia de ontem a 5,75 e entrou em leilão cotando 4,96. O Edu coloca a mão no queixo pensando, o que tá acontecendo aqui? Tem gente no chat falando, Vini, Mitre quebrou, o que tá rolando? Menos quase 14% para o papel, que tá em leilão, Edu. Então, ele tá sair do leilão agora, sairia 4,92. Está próximo ainda do suporte, está aqui no 4,93. Então, assim, não muda muito do que a gente já tinha falado. Se por acaso perder 4,93, pode continuar o movimento de queda em direção a 4,65. Então, não mudou muito, apesar dele ter entrado aí em leilão, Vini. Obrigado, Edu. Bom, tem dois papéis que chamam a atenção de maneira majoritária hoje no setor de construção civil. Um é Mitre, com essa queda vertiginosa, essa traulitada, e outra traulitada é Tenda, só que aí é de cima para baixo, ou de baixo para cima, entenda, né? De baixo para cima. O papel tá subindo 8,11%, R$11,73, R$11,73 para Tende 3. Junqueira, vamos falar de Tenda? Ou você gostaria de trazer aqui algum complemento em relação à reta final do discurso do presidente da República, Junqueira? É Tenda ou é Lula? O que você escolhe? Ah, Vini, vamos para Tenda aí, que eu acho que a gente ganha mais, né? Porque eu não entendi direito o discurso dele, se a inteligência artificial era boa, era ruim, depois de dívida do Rio Grande do Sul. Para mim ficou meio confuso, mas, bom, seguimos. Empolgou ali, né? Sabe empolgou, quando acontece alguma coisa? Você fala, empolgou, misturou bastante ali. Faltou pouco para ele falar quem ia pagar o estado do Rio Grande do Sul era uma inteligência artificial. Mais um pouco ele falava assim, a inteligência artificial vai pagar o estado, hein, Junqueira? E aqui a gente tá usando pra caramba isso, tem várias ferramentas super boas de inteligência artificial, mas bom, falando sobre Tenda, né? Boa, o papel tá subindo 8,29% agora. Exato. Não, bom, Tenda é o seguinte, acho que voltando para aquela história das construtoras, né? Então, quando a gente conversou de Mitre é uma construtora de média renda, média alta renda, que tem um padrão ali de mercado, uma forma de agir e tudo mais. Quando a gente olha para as construtoras de baixa renda, que é o grupo formado aí por Tenda, MRV, Direcional, Cury, Plano e Plano, são as empresas que estão mais ligadas a programas de governo, elas estão tendo um momento muito mais positivo. E o que aconteceu com a Tenda, né? A Tenda, ela teve um problema muito sério na pandemia, né? Ela errou a mão muito ali nos custos de construção, na gestão das obras durante a pandemia. Isso fez com que a empresa tivesse resultados muito ruins e que ela, de fato, aí, não conseguisse entregar os resultados e entrasse num momento ruim. Então, ela se tornou uma empresa de tese de turnaround, né? Então, toda empresa de tese de turnaround é aquela história que a gente já conversou sobre você poder recuperar a rentabilidade da empresa, você conseguir fazer com que a empresa se desenvolva, e é justamente isso que se mostrou no resultado de Tenda, né? Então, Tenda, ela teve um resultado divulgado ontem, o resultado, como a gente mesmo disse, veio com prejuízo, mas já com uma redução de prejuízo, veio com uma receita líquida consideravelmente muito melhor.
A empresa está conseguindo entregar margens boas, né? Para você ter uma ideia, a margem bruta da Tenda hoje, mesmo dando prejuízo, é maior do que a da Mitre. Então, assim, você mostra que a empresa está de fato conseguindo dar esse turnaround e conseguir entregar resultado. Então, já é esperado que ela chegue no break-even de queima de caixa. Então, nos próximos trimestres, ela para de queimar caixa e passa a gerar caixa. E isso vai fazer com que ela volte a ser uma empresa de lucratividade. E exatamente por isso que a gente está vendo aí um movimento muito, muito forte na performance das ações da Tenda, que está indo muito contra o resto do setor como um todo, né? E aí um ponto só para destacar por fim do setor de construção civil, que eu acho que a gente fala muito do micro de cada uma das empresas, resultado, balanço, mas também tem um pouco do macro, né? E a questão da curva de juros é muito importante também para esse setor. Isso acontece por quê? Por conta dos financiamentos. Se você tem um juros maior, juros de longo prazo, né? Sempre lembrar que para isso a gente considera os juros de longo prazo, porque ninguém paga uma casa à vista, né? A gente vai comprar um apartamento, você financia em vários anos, né? Então o que importa é os juros de longo prazo, que é aquele que você vai usar para pagar o teu financiamento. Então quando você tem uma abertura da curva longa, é natural que empresas de construção civil sofram mais. Então a gente vê aí a audiência perguntando de Mitre, né? Mitre quebrou? Não, Mitre não quebrou. Ela teve um resultado que não foi muito bom, mas ao mesmo tempo tem uma abertura de curva, tem uma liquidez reduzida do papel, então vários fatores aí que contribuem para um movimento muito abrupto, e aí investidor tem que analisar que muitas vezes movimentos abruptos podem ser até oportunidades, né? Valeu, muito obrigado, Gabriel Junqueira, falando para a gente a respeito de Tenda. Vou pedir para a Gabi a mesma coisa que a gente fez com Mitre. Ô Gabi, você tem um consolidado também dos principais números operacionais a respeito da Tenda, referentes ao quarto tri do ano passado, certo? Certíssimo, Vini. A Tenda teve prejuízo líquido consolidado de 19,6 milhões de reais no quarto trimestre de 2023, uma redução de 87,3% ante as perdas de 150,1 milhões de reais registradas no mesmo período de 2022. Muito obrigado. Para a gente fechar, infelizmente a gente não vai conseguir tratar de todos os temas do Gabriel Junqueira, mas vou falar em Junqueira. Foram quase todos aqui, né? Deu para abordar muitos assuntos. Mas a nossa audiência, inclusive membros do canal do TC no YouTube. Ô pessoal, aliás, o programa hoje tá tão corrido que eu não pedi pra você ser membro, e eu pedi, se muito, uma vez o like só. Mas não é porque eu não pedi que eu não quero, na verdade eu quero e mútuo. Então você que puder aí, pessoal, senta o dedo no like, a gente tá com 1.180, geralmente nessa faixa do programa a gente já tá com uns 1.250, 1.260, eu acho que eu pedi pouco like hoje. Acho não, tenho certeza. Então eu vou pedir mesmo, agora a cada 2 minutos. Também não vai ser assim, Mas eu vou pedir aí o like, hein, pessoal. Não esquece a gente, não. 1.181 likes, uma alma boa, sentou o dedão no like aí. Muito obrigado, pessoal. Vamos ver se a gente consegue aí dar um sprint, quem sabe ultrapassar os 1.200. Enquanto isso, a nossa telespectadora aqui, Ju, ela, eu vou canalizar nela, mas muitas pessoas pediram para você falar rapidinho, Junqueira, de MRV, que aliás é outro papel que está subindo hoje no setor. Avança Tenda, 8,39%, Cury sobe 0,34% e MRV, os únicos três papéis que avançam. MRV tem uma alta considerável, 3,28% agora. Você gosta da empresa, gosta do case, acompanha o modelo de negócio de MRV, Junqueira? Bom, MRV é um case muito parecido com Tenda, né? Que é um turnaround de uma empresa de construção de baixa renda, com um porém. A MRV tem uma subsidiária de construção nos Estados Unidos, a Resia. Então, ela tem algumas obras ali que ela faz nos Estados Unidos, e isso traz para ela um componente aí de um ciclo imobiliário diferente do ciclo imobiliário que a gente tem aqui, e também tira parte do upside que você tem via os programas de incentivo a moradias populares do governo federal, dado que, né, o governo federal não vai atuar em Miami. Eu gosto de MRV, acho que a empresa tem tudo aí para conseguir o seu turnaround, mas hoje eu acredito que a Tenda está melhor posicionada na história do turnaround.
acredito que essa incerteza mais por conta da operação nos Estados Unidos é algo bastante complicado, é algo que precisa ser equacionado. E nos Estados Unidos a gente está passando por um ciclo imobiliário bastante diferente do Brasil, então tem que estudar. Eu mesmo não tenho todo o conhecimento sobre o ciclo imobiliário americano aqui para fazer uma análise mais profunda. Então eu prefiro ficar fora aqui de MRV e me ater mais à Tenda, que é o mesmo case do turnaround, só que é um turnaround 100% nacional aqui, que a gente tem mais controle do ciclo brasileiro, né? Quero agradecer a Denise Cunha, que pediu aqui, ela é membro do TC no YouTube, muito obrigado, viu, Denise? Tamo junto, analisamos aqui a MRV, o Edu agora vai olhar tecnicamente, tanto o papel de Tenda, como também agora da MRV. Deixa eu me despedir primeiro do nosso Gabriel Junqueira, 1h30. Ô Junqueira, muito obrigado, muito bom ter você aqui com a gente, como sempre, na próxima sexta estaremos aqui de novo. E a próxima sexta, Junqueira, me parece que é a última sexta, né, que a gente vai estar junto do mês de março. Porque no dia 29 é feriado de Páscoa, então nós temos a próxima sexta-feira aqui, dia 22 de março, e aí só em abril que a gente se encontra, hein, Junqueira? Sim, é isso mesmo, né? Na última sexta aí é sexta-feira santa, então não tem pregão, é feriado, aí a gente descansa um pouco, né, Vini? Mas, bom, queria agradecer aí, Vini, Gabi, o Edu, nossos telespectadores pela força de sempre aí, e até semana que vem aí, que final de semana tá aí, vamos ter a semana que vem. Valeu, Gabriel. Valeu, Junqueira. Você manda bem demais. A galera tá adorando as suas participações. A gente aqui também. Um abraço para todo mundo aí do seu time. Obrigado. Edu Marzbanian, o homem que é dono do coração de todos os telespectadores e telespectadoras aqui do nosso Almoção de Negócios. Aí, Edu. Vamos falar primeiro de MRV ou Tenda, Edu? O que você deixou separado aí pra gente? Vamos de Tenda, Vini. Boa. Tenda 3 subindo bem hoje, hein, Edu? Está subindo bem. O papel ele tinha ontem feito um movimento de correção voltado para a média e já retomou o movimento de alta e vai enfrentar agora a média móvel de 200 períodos, que está exatamente aqui em 11,90, mais ou menos. Exatamente mais ou menos é meio complicado, né? Está aqui em 11,90. É um ponto aqui de resistência, média de 200 períodos. Se passar dessa região acima de 12, tá? 12 é um ponto, é um topinho que tem aqui antes. Passando de 12, o papel pode ganhar impulso para cima e só vai encontrar uma resistência forte mesmo aqui nessa região dos 14,99. Então, não quer dizer que vai de uma vez só, mas pode ir fazendo topos e fundos ascendentes, e então passando dos 12 pode ser uma boa. Do lado da baixa, defesas em 11,19 e 10,97 e a última em 10,55. Se perder 10,55 aí muda a situação, o papel entra em tendência de baixa no curto prazo, Vini. Fechado, obrigado meu parceiro Edu Marzbanian. Agora a gente finaliza falando de MRV, papel ordinário, também sobe aí seus 3, deixa eu ver quanto que tá subindo agora, rapaz, 3,52%, 3,65% agora de alta para MRV, bate R$8,53, Edu. Bom, também em tendência de alta e com possibilidade de buscar um ponto aqui de resistência lá no 9,06. Então, o movimento é forte aí de alta. E do lado da baixa, vai encontrar defesas em 8,03, 7,94 e 7,88. Se perder 7,88, ele volta para a tendência de baixa e vai ter uma defesa aqui no 7,48. Mas, por enquanto, a visão aí é mais positiva. Talvez assim ele está em alta, pode acontecer de fazer uma correçãozinha, mas para continuar em seguida o movimento de alta, Vini. Muito obrigado, meu parceiro grande Edu Marzbanian. Tamo junto, meu amigo. Um abração para você, excelente fim de semana e até a próxima. Valeu, Edu. Valeu, Vini. Forte abraço para você, para Gabi, para o Junqueira, para todo mundo que está nos assistindo.
Ah, espetacular, sempre em busca do Kindle do Amor, o nosso Eduardo Marzbanian, muito, muito, muito legal. Pessoal, daqui a pouquinho, em 2 minutos, nós vamos ter o prazer e a honra de conversar aqui com o Luiz Fernando Roxo, ele que é economista e gestor na Polyface Invest, uma conversa bastante esperada, bastante demandada também pelo nosso público. O pessoal gosta muito do Roxo e a gente vai conversar com ele nos próximos minutos. Antes, deixa eu mostrar pra você o QR Code aí, Joel o Cruel, do nosso Leandro Martins, o cara que monta a carteira mensal aqui do TC. Ao longo de toda a sua trajetória profissional, ficou bastante conhecido por sucesso nessas carteiras mensais. E agora você pode acessar de graça, pegando a câmera do seu QR Code, a câmera do seu celular e apontando para esse QR Code que está aqui em cima da tela. Não perca tempo, não perca tempo. Pegue a câmera do seu celular e aponte para esse QR Code. Você vai ser direcionado direto para as carteiras recomendadas do Leandro, com foco especial agora para esse mês de março. Mês, quanta coisa já aconteceu nesse mês de março, a gente ainda está na metade do mês, tem muita água para passar embaixo dessa ponte. Beleza, investidor e investidora? Ah, e as carteiras é apenas um dos benefícios, né? Você ainda vai ter acesso às lives do Leandro dentro da plataforma do TC, poder mandar mensagem para ele dentro da nossa comunidade e, claro, o Leandro sempre está aqui também com o Gabriel Medina e a Mari Friedman no fechamento de mercado, na sua TC News, no seu YouTube. Beleza, pessoal? Então é muito legal, de graça, na faixa, só pegar o celular e apontar para esse QR Code. Gabi, como estão as participações no nosso WhatsApp? O programa tá corrido, tá ligeiro. A gente pediu os likes pra galera. Sabe quantos likes, Joelto? A gente ganhou da última vez que eu pedi o like aqui? Quase 50 likes. Ô, louco. Quase 50. Tá vendo? O negócio é a gente lembrar de pedir, né? O negócio é pedir. É porque o pessoal fala, Vini, por que você fala 15 vezes do like? Porque a galera dá, senão o pessoal esquece. Boa. Conseguimos quase 50 likes. Então estamos aí, ó, beirando os 1.230. Muito obrigado a você que ajudou a gente nessa missão. Vamos conseguir. Agora eu confio que a gente vai bater a meta lá dos 1.300. Vamos. Gabi, no WhatsApp, quem que manda mensagem pra cá, envia vídeo, áudio, foto? O que, que o pessoal tá fazendo no WhatsApp da alegria? Ó, começar os abraços aqui com a Ana Maria, que é uma ouvinte muito querida, participa muito com a gente, mandou um beijo pro Edu e disse que achou o Edu muito felizinho, perguntou se era o Cupido. Eu disse, olha, Ana Maria, não sei. Fica Ana Maria, aí o questionamento. Ela que é da Espanha? Da Espanha, isso mesmo. Um beijo pra você, viu, Ana? Outro ouvinte que mandou aqui é a Meire, do DDD11, aqui de São Paulo, tá participando com a gente também. O Roger de Minas mandou mensagem. Aqui também tem o Fabrício, que também fala de São Paulo. E pra finalizar, tem o Gustavo Ezovatsugi, que mandou mensagem mais cedo. Telespectador de todas as horas também. Um abraço pra todo mundo. Ah, demais. Olha quantas mensagens legais aqui no nosso YouTube. O Fábio Henrique escreveu assim: boa tarde, Vini. Like dado. Um grande abraço pra você diretamente de Guaxupé. Somos vizinhos, né, parceiro? Aê. Favor, se possível, analisa São Martinho. Ótimo fim de semana a todos. Gabi tá aqui elogiando você também. Obrigado, Fábio Henrique. Você coloca, por gentileza, Gabi? Coloco. São Martinho no radar. E um abraço pra todo mundo de Guaxupé, região sul aí do estado de Minas Gerais. A minha família que é de Arceburgo. É do lado de Guaxupé. Dá uns 30 quilômetros de carro, é muito pertinho mesmo. Valeu aí, hein, Fábio Henrique. Conterrâneo praticamente. Um abraço também pra Tata Moreira, telespectadora sempre fiel aqui do nosso Almoção de Negócios. Ela falou: Vini, Gabi, eu guardei o meu like pra vocês. Que honra! Aí, Tata. Obrigado, Tata Moreira. E o Guilt falou: que dia, hein, senhores? Começou como quem não quer nada e desandou. Dia de oportunidades pro nosso Guilt, que tá posicionado em Eletrobras e hoje tá aí não muito feliz com a Eletrobras, né? Papel tá recuando. Agora sim, Luiz Fernando Roxo está conectado com a gente, vamos chamá-lo. É um prazer, uma honra recebê-lo aqui. Dá para chamar ou ainda não? Podemos chamar? Deixa eu ver. Roxo, seja bem-vindo. Boa tarde para você, tudo bem, meu amigo? Boa tarde, Roxo. Muito obrigado, boa tarde para os dois. É um prazer estar aqui com vocês. Nesta sexta-feira, como você disse, Custódio, não estava prometendo nada e o mercado dando esta queda mais acelerada, né? Pois é, Roxo, geralmente sexta-feira é um dia de menos liquidez, o pessoal costuma tirar o pé, a galera acompanha aqui o nosso Almoção de Negócios, mas não costuma operar. Hoje é o contrário disso, muita gente operando, muita gente tentando caçar oportunidades, a galera está comentando muito sobre o setor de construção civil que está desidratando, e claro que a gente vai falar um pouquinho de tudo isso. Primeiro eu queria deixar todo mundo na mesma página, o Roxo é economista, gestor da Polyface Invest, tem uma vasta carreira no mercado financeiro.
Para a gente começar, Roxo, queria que você dividisse com a audiência como você está enxergando tudo isso, para além do dia de hoje, que está sendo um dia de correção em vários ativos. Como você está olhando o cenário macro aqui no nosso país? E é claro que essa pergunta, ela embute também, né, um olhar para fora, principalmente para os Estados Unidos, porque o que acontece lá tem um impacto direto aqui em países emergentes como o nosso, Roxo. Muito bem. Eu acredito que o mercado americano e global, na média, principalmente os países chamados desenvolvidos, aqueles que não fazem parte do BRICS, subiram muito, né? Os ativos, tanto bolsa quanto os tesouros, os títulos do tesouro, subiram muito, deram uma corrigida da queda, né? E agora pararam de andar, estão caindo um pouquinho, Nasdaq, S&P, estão andando meio de lado alguns dias, o próprio Bitcoin, que basicamente é um Nasdaq muito alavancado, também parou de andar, começou a cair um pouquinho, ele sempre é muito volátil, e a gente emergente já tinha começado a realizar por conta de China, alguns problemas internos políticos, e agora que o mundo rico está começando a realizar, a gente vai realizar um pouquinho mais. Mas eu acredito que isso para agora em março. Acredito que o miolo do ano vai ser muito otimista por conta da expectativa de queda de juros nos Estados Unidos, acabando mudando para outros setores do mundo. Então eu acho uma realização técnica no mundo, pegando a gente que já está vindo de uma realização por conta de China e outros motivos, o dólar dando uma puxada de R$5, eu acho que é uma realização de meio caminho, mas acho que nós teremos muito otimismo, acho que nós teremos muita euforia daqui um ou dois meses. O Roxo, e essa euforia para você, ela se dá majoritariamente pelo início de corte na taxa Fed Funds, e é uma euforia que ela é sustentada ou sustentável a longo prazo, Roxo, na sua opinião? Perfeito. Veja bem, ontem eu fui visitar um amigo no Family Office, ele falou, Roxo, os nossos clientes aqui conseguiram tranquilamente bater o seu planejamento de retorno, porque a taxa de juros estava alta, os títulos estavam gordinhos. Agora que emagreceu, nós vamos ser obrigados a colocar R$500 milhões na bolsa. Eles vão precisar colocar, porque a relação de risco-retorno para bater as metas do planejamento não casa mais, a projeção não funciona mais com esses títulos que já começaram a pagar menos, a ter uma taxa de retorno menor. Isso vai acontecer no mundo todo. Na expectativa da queda de juros nos Estados Unidos, as pessoas vão ter que realocar os seus investimentos para a Bolsa, mas todas as vezes, últimas vezes, que houve uma alta acentuada nos juros e depois começou a cair, 3-4 meses depois, do começo da queda de juros, costuma ter uma falta de dinheiro meio geral aí e o mercado pode dar uma queda. E existem duas naturezas, dois tipos de queda, dois tipos de crise. Teve a que a gente teve em 21, 22, que é o bear market. O mercado vai caindo devagar, chega a cair até mais de 20%, mas é uma correção que leva bastante tempo. E existe a crise ou a queda aguda, que é quando falta dinheiro no mercado. Isso costuma acontecer depois do começo da queda de juros do Fed. Então, eu enxergo para esse ano um otimismo, quase uma obrigação dos alocadores colocarem dinheiro em risco, por isso que a gente já está vendo essa alta, mas, infelizmente, a economia global está extremamente fragilizada. O endividamento americano é absurdo, o endividamento da maioria dos países é um absurdo, e o gasto do governo está muito, muito grande, e boa parte desse PIB americano e dos outros países é PIB através de incentivo do próprio governo. É o governo gastando dinheiro para manter o PIB alto, forçando as pessoas a consumirem, e a poupança do americano já está abaixo do zero, e isso está acontecendo em outros lugares. Então, eu acredito que a gente vai ter um grande finale aí, a última euforia final e depois uma grande realização.
Ó, tá claro o racional do Roxo pra todo mundo, né? E a gente tava conversando ontem, Roxo, eu falei, pô, é muito importante você apresentar essa visão pro nosso telespectador, que primeiro vem uma euforia em decorrência do início de corte de juros lá nos Estados Unidos, na taxa Fed Funds, mas depois dessa euforia, até pra galera não se empolgar demais, né? Entrar com uma mão pesada demais, porque você acredita que depois da euforia, aí vem um período de realizações e você acabou de desenhar esse racional aqui pra gente. Nesse sentido, Roxo, é claro que tem muita gente mandando perguntas aqui pra você, eu vou tentar contextualizar tudo isso. Primeiro quero mandar um salve especial pro André Gaúcho. Ele falou, Vini, me tornei membro do canal do TC aí hoje. Ô André, que bom que você tá prestigiando o nosso trabalho, muito legal. O Thiago, nosso telespectador lá de Minas Gerais, falou salve Roxo, tava na expectativa pela entrevista. E o Alex André manda uma pergunta pra cá, ô Roxo, com esse cenário que você contextualizou, como fica, na sua opinião, as commodities, principalmente pensando nas commodities metálicas? Aí a gente sabe, né, que tem um peso grande, principalmente em Vale, pensando no mercado doméstico, no cenário local. Aí o Alex pergunta assim, ô Roxo, o pozinho de Vale, na sua opinião, no atual cenário e a partir das suas projeções, é para comprar ou é para vender o pozinho de Vale? Como que você está olhando aí a situação da mineradora, que está sendo negociada, hein, Roxo, abaixo dos R$60? É um número muito esperado aí, um número mágico, né? A questão é que existe um pessimismo muito grande com a economia chinesa, justificável, mas a China ainda tem muitos instrumentos para incentivar a própria economia. Então eu acredito que talvez essa euforia final possa vir combinada com um suspiro assim da economia chinesa, seria muito bom para o minério. Então, a Vale é uma empresa extraordinária, vale a pena ir comprando aos poucos para baixo. Eu acho que comprar seguro ou pozinho de put que te protege da queda talvez não faça mais sentido, porque a volatilidade já subiu muito, o papel já caiu muito. Não vejo o papel caindo agora 30, 40% de uma hora para outra. Talvez pozinhos de alta para surfar um possível otimismo da China, trazendo números um pouco melhores aí depois do incentivo, né? A China tem ferramentas ainda bem poderosas para fazer um incentivo. É claro que cada vez que ela vai interferindo, principalmente tentando fazer o chinês consumir cada vez mais, ela vai fragilizando a economia e o modelo econômico chinês. Não é mais a mesma coisa, mas a China pode ter um último suspiro aí. Então, se eu tivesse que escolher, eu estaria comprando Vale ao invés de vender. Obrigado, Roxo, por esse racional que o Roxo desenhou aqui. A China ainda tem meio... E assim, no governo chinês, né, Roxo, é mais fácil o governo tomar essa decisão de impulsionar a economia do que governos em que há uma democracia mais bem estabilizada do que na China. Lá você tem um presidente, Xi Jinping, pô, se ele quiser fazer isso, ele toma essa decisão e aí não tem muito congresso, não tem que aprovar, o Senado não tem que entender a magnitude ou não do estímulo que ele vai dar lá, é uma decisão individual. Se ele entender que o país precisa crescer, e a gente sabe que a China tem uma meta de crescimento que o país persegue a todo ano, e já não está conseguindo atingir isso, pelo menos não na magnitude de anos anteriores, e é importante inclusive para ele, né, moralmente dentro do país, entregar um crescimento econômico para a segunda maior economia do planeta, se ele tomar essa decisão, é muito mais fácil do que em outros lugares. Então me parece que você acredita justamente nesse processo ao longo dos próximos meses e por isso que você diz para não se posicionar, ainda mais Vale, abaixo dos R$60, na ponta vendedora do ativo. Entendi bem o racional? É por aí, Roxo? Perfeito, porque o mercado vive de projeção. O mercado vive de expectativa. Ele sempre está enxergando um alvo daqui 6 meses ou daqui 1 ano. Então, se houver começar um movimento de inversão na China, os ativos começarem a se valorizar, dados econômicos vindo aí, inclusive, com uma certa criatividade estatística, o mundo está gostando dessa criatividade estatística, um mini rally aí no preço do minério, alguns números melhores aí, na produção e na venda de produtos, as projeções para daqui 6 meses, 1 ano, já são extremamente positivas, e aí a Vale corrige, o preço dela valoriza muito rápido.
O Roche, o Elton, ele entendeu bem aqui, né, pelo que ele escreveu, o seu racional de uma euforia, no que eu vou chamar aqui de curto espaço de tempo, a partir do corte na taxa Fed Funds, então uma euforia, quando isso acontecer, uns 2 meses de euforia, e depois essa euforia tende... Um pouco antes disso, é. Um pouco, na verdade, um pouco antes, Roche. A partir do mês que vem, maio, abril, maio, eu acho que começa uma lesão. Ó, mais bem desenhado ainda, abril, maio. E aí depois disso, ficou claro para todo mundo que você entende que os ativos de risco, mundo afora, vão passar por uma depreciação. O que o Elton pergunta é justamente sobre esse período que você colocou aqui como sendo abril, maio. Esse último suspiro, vou chamar assim, último suspiro. Ele fala assim, ô Vini, por gentileza, pergunte ao Roxo, né, como que ele pretende surfar essa possível alta que tá no radar dele. Você tá pensando, Roxo, em algum setor específico? Para surfar essa alta, é melhor estar posicionado em ativos locais, em ativos internacionais? Como você está se programando para esse cenário que você desenhou aqui para a gente? O meu padrão de alocação entre ativos de bolsa mais conservadores, ativos de valor, boas empresas, costuma ser 80% empresas muito boas e uns 20% de empresas de crescimento, mas que também tem o potencial que sejam bem analisadas. Eu acredito que esse último rally, essa onda 5 final, talvez a gente possa até alocar um pouquinho mais em small caps, porque com a projeção da queda de juros global, as empresas menores, as small caps, empresas que são endividadas, em que uma mudança na economia, uma aceleração fariam mais preço nelas do que as empresas conservadoras, pode ser uma boa alocação, considerando inclusive que boas empresas também já subiram bastante, né? A gente vem aí de 2 anos, né, de queda, 1 ano e meio de queda, e nessa última alta quem subiu mais ou quem ficou mais para cima foram as empresas de valor que entregaram resultado e tal. Então eu entraria com bolsa e Bovespa mesmo, um pouquinho mais de small caps e um pouquinho menos do que das conservadoras do que eu tenho hoje. Talvez 30, 40% em small caps. Ô, Roxo, muito legal aqui a sua visão. A gente vai continuar nessa mistura na almoção de negócios aqui, falando sobre a sua visão internacional e também ativos aqui do cenário doméstico, né? Boa parte da nossa audiência tem aí o seu capital alocado em ativos domésticos. Por que que eu tô fazendo esse meio campo? Eu queria muito te ouvir a respeito do petróleo, a partir do cenário de 2 conflitos bélicos que nós temos ainda ocorrendo e que, devido ao noticiário, foram perdendo holofotes aí nos últimos meses. Então eu estou falando da guerra envolvendo Rússia e Ucrânia e também da situação no conflito lá na faixa de Gaza envolvendo o grupo terrorista Hamas e o Estado de Israel. Como que você está enxergando, por gentileza, Roxo, esses conflitos e o impacto que uma possível solução nos dois casos pode ter no mundo? Você entende que isso toca o petróleo ou o atual patamar de preço do petróleo sendo negociado ali na região de 83, 84, 85 dólares o barril não seria tão impactado assim por uma finalização desses conflitos, Roxo? Muito bem. Primeiro, com relação aos conflitos, né, um dos poucos pontos de desalinhamento que eu tenho com os meus pares aí é economistas austríacos que mexem com investimento, as pessoas que estão sempre comigo, eles acham que a Rússia vai ganhar, eles gostam do Putin, eles acham que o Ocidente está decadente, o Putin precisa de alguma maneira ali se proteger. Eu acho que não. Eu acredito que a Ucrânia ela está muito mais imbuída em se proteger, isso gera para ela muito mais motivação para o seu exército se renovar, se proteger. Então, esse conflito eu acompanho todos os dias, né? Questões bem técnicas ali. Então, nós temos drones, que era uma coisa que a gente não tinha, uma revolução nos drones. E assim, sendo bem sincero, pode levar anos, pode ser que a Rússia não perca, digamos assim, mas ela está se degradando demais. Ela perdeu boa parte já do seu exército, quase 500, talvez umas 400 mil russos, ou 200 ou 300, que é para óbito e cara que ficou fora de batalha. Talvez 60 ou 70% dos tanques já
já foram destruídos. Então, a Rússia vai acabar muito, muito mal. E ela está vendendo petróleo barato por aí, abaixo do preço de tabela, porque é no mercado escuro, né? Novos tempos, novos termos. Então, nesse mercado paralelo aí de petróleo, e tudo isso está degradando demais a economia dela. Ah, a gente não enxerga, o PIB não mexe, mas é a criatividade, né? É, eles não marcam a mercado, os ativos e a produção na Rússia. Mas a Rússia está totalmente degradada e talvez quando a gente tiver uma grande realização aí mais para frente, isso possa estar junto. Os Estados Unidos estavam mandando muito equipamento, estavam mandando muito material bélico, pararam, né, a propaganda russa e um pouco essa briga aí do democrata com o republicano segurou o envio de mais munição. Com isso, a Rússia conseguiu atacar um pouquinho, conseguiu ter boas notícias. Março agora é eleição na Rússia, o Putin obviamente vai ser reeleito e talvez depois disso a Ucrânia possa receber mais materiais bélicos, eles estão mais preparados e a Rússia está entrando num atoleiro muito grande aí. Com relação a Hamas e Israel, acho que Israel já fez o que tinha que fazer, o Hamas é um exército terrorista, precisou ser combatido, não são os palestinos, é o Hamas e eles vão terminar isso tudo. A Rússia está envolvida nisso, e aí cada vez que aumenta o conflito, a tensão bélica, o petróleo sobe, toda vez que diminui a tensão bélica, o petróleo cai, e assim, isso pode ficar indo e voltando, mas toda vez que o petróleo subir demais, vai haver um risco de inflação, e aí é ruim para o mundo, e aí o petróleo acaba voltando, porque a gente faz a projeção da demanda por petróleo e ela cai, da mesma maneira que toda vez que o petróleo cai demais, né, o eixo do mal, Putin, Irã e tal, resolve fechar alguma coisa ali, resolve aumentar a entropia do cenário geopolítico e aumenta de novo. Quanto mais tempo demorar para a inflação convergir e para os juros começarem a cair, mais vai ficar desgarçada a economia, mais os consumidores, as famílias vão ficar numa situação comprometedora e quando vier a realização, quando vier uma recessão, uma depressão, ela vai ser pior. Então, assim, a minha expectativa para o petróleo é que ele se mantenha aí, porque ele está numa espécie de ponto de equilíbrio até alguns picos de vez em quando, mas quando vier a realização lá de quem sabe agosto, setembro, outubro, ele vai cair muito. Muito obrigado, Luiz Fernando Roxo, um olhar ímpar do mercado, muito importante também a forma como você desassociou, né, o Hamas dos palestinos, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, completamente diferente, muito importante esse apontamento também. E aí, nesse sentido ainda, para finalizar esse assunto, eu mostro aqui para você que nos acompanha, foi divulgado hoje mais cedo pela agência Reuters, nós compartilhamos na nossa agência de notícias aqui, dando evidentemente os devidos créditos. Por volta das 10h30 da manhã, nessa sexta-feira, saiu a informação de que o Hamas apresentou uma proposta de cessar fogo em Gaza, né? Essa proposta, evidentemente, foi enviada a Israel. O objetivo do Hamas é uma troca de reféns. Vamos ver o que vai sair aqui dessa iniciativa. Roxo, para te liberar também, quase 14h, para a gente finalizar falando um pouquinho de Brasil, né? Apesar de você contextualizou alguns dos principais assuntos do mundo, isso tem um impacto aqui no nosso mercado, no mercado local. Você falou muito sobre surfar essa onda que você desenhou ali para abril e maio com as small caps, né? Para quem está aqui olhando a médio e longo prazo, você enxerga um Brasil em 2-3 anos entregando valor para os seus acionistas, para quem está alocando seu dinheiro em renda variável? Ou o nosso país é bom sempre ter um pezinho atrás, porque a gente não sabe, evidentemente, o que vai acontecer, inclusive com empresas privadas, né? Então, estou falando isso, dando exemplo de notícias que a gente estava comentando hoje mais cedo. Governo e Eletrobras agora é uma empresa privada, não chegaram a um acordo, o número de cadeiras que o governo vai ter dentro da ex-estatal, então isso vai parar no Supremo Tribunal Federal. O presidente da República, segundo a Bloomberg Linha, quer colocar o Guido Mantega agora, né, dentro do Conselho da Braskem, já tentou ali ventilar o nome dele dentro da Vale. Tudo isso
tira a confiança de quem está acompanhando o nosso programa, de quem está alocando os seus recursos em renda variável no Brasil? Ou para você isso é mais um pano de fundo, é coisa passageira? E se você encampar uma visão de médio e longo prazo, vale a pena apostar em ativos de risco aqui no nosso país? Roxo. Criar um portfólio de médio e longo prazo global tem que ter Brasil. O Brasil é a terra de Santa Cruz. O Brasil tem uma missão absurda no mundo. No futuro, as pessoas vão se surpreender com o impacto, com o desempenho do Brasil. Eu acredito que depois dessa crise de liquidez que a gente possa vir a ter aí do meio para o final do ano, os ativos baratos do Brasil têm que ser comprados. Eu acho que a solução não virá dos Estados Unidos, não virá da Europa. São países que estão desgastados, estão com um problema civilizatório grave. Então a solução vai ter que vir do Brasil. O Brasil é perto, o Brasil é amigo, ele é neutro. O Brasil tem commodities, o Brasil tem gente muito inteligente, inclusive a Embraer aí subindo loucamente para não deixar a gente ficar só com destaque em agro. Então eu acredito que mesmo... né, com esse governo, que eu acho que já deu errado, e com a gente estar sendo gerido por executivos que têm esse alinhamento, vou medir bem as palavras, tá? Esse alinhamento coletivista, né? Mesmo assim eles não vão estragar o Brasil, eu acredito que o Brasil tem um futuro extraordinário. Não significa que não haverá nuvens no curto prazo, mas se você olha a médio e longo prazo, o que o Roxo está dizendo aqui é que o Brasil tem um horizonte promissor para quem acreditar nas empresas do país, olhando a médio e longo prazo, a despeito das turbulências, que, vamos falar a verdade, né? Quem está operando bolsa há bastante tempo aqui no país já está acostumado. Para você que começou a operar bolsa em 2024, o que aconteceu com Petrobras pode ter sido uma baita novidade em relação ao não pagamento de dividendos extraordinários, mas se você conversar com quem está um pouquinho mais de tempo, você vai perceber que, independentemente do governo, alguns mais, outros menos, a política no país sempre fez preço no mercado financeiro. No entanto, se olhar historicamente também, bons ativos entregam valor para os seus acionistas. A questão está muito mais em escolher bem esses papéis. Certo, Roxo? Sim, e sinto que as empresas estão mais blindadas. Esses ataques, no final, acabaram não dando tão certo assim. Então, eu acredito que a gente tem que aprender a ganhar dinheiro com a volatilidade. Então, já que você sabe que é um bom ativo de longo prazo, mas que ele vai variar no curto prazo, tem várias estratégias, por exemplo, com derivativos, com opções, que a gente pode fazer, que pode, inclusive, melhorar o teu retorno de longo prazo, porque você vai se beneficiando desses zigue-zagues no curto prazo. Roxo, eu quero te agradecer demais e finalizo aqui a nossa conversa com a palavra do Humberto Prudêncio. Show demais, Roxo, uma baita entrevista. Parabéns a todo mundo aí da TC News. O Alê 5208, que é o nosso telespectador lá do Rio de Janeiro. Muito grato ao Roxo, acompanhando há anos o canal dele. Aprendo muito, conheci muita coisa, como autores, macroeconomia e lógico. As opções, muito bom, Roxo, Vini, Gabi, essa participação dele aí na TC News. Olha, Roxo, todo mundo adorou, a gente também. Eu espero que você tenha curtido a experiência e os nossos microfones estão aqui abertos para uma próxima oportunidade. Muito obrigado, viu, Roxo? Um prazer falar com você. Valeu, Roxo. Fenomenal, um grande abraço para todo mundo, uma ótima sexta. TC News, seu resultado é nossa marca.